Alto Aba, né? Guarda só aqui assim. Uma pra ti, uma pra ti. E agora, qual é a mão que queres? Qual é a mão? Escolhe. Esta ou esta? Escolhe lá, rápido. Vamos lá. Tu ficas com este. Vá, adeus. Tchau. Faziam as farras, era? É. Certas areias. E apanhar os buracos, eles estão lá dentro. Como assustei. E as festas. Olha aqui isto tudo. Ei, pá, como isto está. Epá, eu não me lembro, o cemitério era lá para cima. O cemitério era lá para cima. A igreja é ali, olha. Thank you.
Padaria Ferrão. Olha, estamos no SOC, na rua de Mr. Abel. Ali era o acampamento. Toma, anda. Obrigada, né? Sim. É para uma espécie de nabo. De abóbora? Sim. Ah. Fazer desenho, tá? Calma. Oh, coitada, essa já era. Essa está partida. Vamos lá. O que é de? O que é de? Vamos lá. Quem não tem mais? Já tens? Não tens ainda? Hã? Tens, não te vendeu, né? Não tens também? Já tens, não tens? Não te vendeste um pouco? Já tens, não tens já uma? O que é de? Já todos têm? Pronto. Tu já tens, não tens? Primeiro quem não tem? Tu já tens? Lápis? É dessa. Ela já tem mais. Quem é que fala? Eu. Não tens? Eu. Tu já tens? É dessa. Então ela tem três. Três é muito, essa tem, lá, tem a borracha. Pois, já todos têm, não tem? Quem não sabe a lição, dá a mão. Pronto, leva. Tá? Tem que aprender a lição. Não dá só ainda. Ao fundo da casa azul é da polícia, aí não podes filmar. Viram aqui à esquerda? Não, porque ali a estrada é horrível. Conheço aquele rapaz que está ali, tipo aquela polícia ao fundo. Tio, ali, Mário, o tio Zeca. Da tua avó era ali, a última? Aqui é da minha avó. O meu pai era lá embaixo. E esta aqui de quem era? Esta é do meu avô. Esta aqui? Isto também pertencia ao meu avô. Pois lá em cima tinha o gado, lá em cima no alto. Thank you.
Estamos então nas águas quentes do Cota-Cota, né? Sim. O que estás aqui a fazer? Olha, vim às termas, ver se apanhava uns banhinhos, mas isto está fechado, só abre ao fim de semana.